E aí galera do YouTube, Anderson Park na área, trazendo mais um vídeo de front missão, galera. Cara, e antes de ir pra missão, quero mostrar a vocês aqui o Enzos que eu comprei aqui pra galera aqui toda, ó. Muito top aqui os Enzos aqui. Eu não sei se é os últimos Enzos que vão aparecer pra gente, mas tá aqui top. Esse que eu tô usando é um Zante 5. O do Sakata é o mesmo, porque a gente tem a mesma característica. Já da Natália aqui, eu comprei pra ela esse Enzo aqui, ó, o tipo 150. É um muito bom, só esqueci de comprar as armas, depois eu tenho que comprar as armas. Aqui o do Kent, ele é um Valiant, HP zão alto, ó, 900. Menos os braços, galera, os braços são de outro Enzo, porque são de atirador, eu peguei de outro Enzo. Do JJ aqui, ele é um Eldo 5, ele é completo, todinho, igual do Ozon, que o Ozon usa. Um HP alto, uma defesa muito boa. Fora que o motor é muito bom. Ah, Frederick aqui eu não tô utilizando muito ele não, ele tá com o Brisa. Aqui é o Yang, tá com também o Aldon. O Poe, que eu uso como lançador, ele tá com Zenith 5 também. Hans, eu comprei esse aqui. Meio esquisito, parece um ET, é um TNPH. Do Gregório, eu comprei esse aqui também, que ele é lutador. É um tipo 05, muito bom, um Enzo com uma defesa boa. Fora o motor, que é muito bom. O do Ralph também, Ralph. É, só que o Ralph é um Zenith, menos o braço eu botei de outro, é um Zenith 5 também. É, e o outro que eu ainda não alterei, eu acho que foi o Gens. O Gens eu acho que eu não comprei pra ele ainda não, é, tá faltando ele mesmo. Então vamos na loja comprar as armas da Natália e equipar o Enzo do Gens aqui. Vamos procurar aqui. Beleza, aqui vamos aqui na Natália comprar uma arma pra ela. Vamos ver aqui os melhores armas que tem. Aqui, opa, esse aqui aumenta 100, cara. Esse aqui mesmo. Vamos ver os outros. 100, opa, 163. Esse aqui mesmo. Firebird. Beleza, não tá até equipado. Então vamos comprar o Enzo do Gates. Vamos ver aqui qual o melhor. Aqui é a cara. Val T105. Compton Eldon 5. Valiant. Kipon. Aqui aumenta mais 80 no motor. Eita, esse aqui 140. Deixa eu avaliar o HP, ó. Pra esse aqui mesmo. Meu lutador, e preciso bastante HP pra não destruir rápido, né? Comprei o braço também. Tá aqui, esse aqui é o Dazzle. O braço aqui é diferente, ó. E dá 96 de HP, de ataque. As pernas, esse aqui mesmo. Pra aqui o motor Evolution. Beleza. Aumenta aqui mais 18 no ataque. E aqui para uma mochilazinha para dar mais espaço. Que eu poderia equipar lançador, mas não vou equipar não. Beleza, feito isso, galera. Então vamos para nossa missão aqui em Hyber Wireless aqui. Vamos ver que tipo de missão vai ser. A gente está dentro de um depósito aqui, né? Está cheio de uns aqui, cara. E o Ozon tá aqui, o Ozon. Blackwood também. Estão conversando aí, estão preocupados sobre a sua filha. Ok. POM. Beleza, eu acho que nós estamos cercados, galera. Estamos cerco. Doutor, não nos vendeu de novo. O quente aqui é. Já jogou na lata aqui. Descubra entre eles de cidade será difícil, então acompanhar o combate. Opa, vai ter batalha, cara, mas é muita gente. Isso dá pra gente colocar 11. Então vamos botar aqui a galera aqui e testar os Enzo novo, cara. Os Enzo novo aqui da galera aqui. Vamos ver como é que vão se sair. E isso aqui mesmo. Botar Iezinho. Iezinho eu botei um. Se eu não me engano, eu peguei os que eu tava usando e botei pra ele só. Não é dos novos, aquilo eu já tava usando, botei pra ele. Então começou aqui, né? Tem aqui, tem três aqui, tem quatro aqui, e aqui tem cinco. E tem esses dois carros. Beleza, só vamos logo pra cá, né? Que tem mais. Vamos aqui ver como é que é essa metralhadora aqui. Cara, eu vou botar na cara que eu quero acabar logo com o duelo. Ih, já foi. Menos um, galera. Show de bola.
Ou pagamos o Black Thermal Lancer. Acho que é um lançador, não sei. Beleza, sacata. Vamos botar sacata pra cá. Eu acho que eu vou ter que sacrificar ele. Talvez ele dê sorte aqui, né? Vamos ver se tem sorte também. É na cara. Opa, ainda bem que deu um super. Boa, garoto. Opa, menos dois, galera. Menos dois já. Acho que nós estamos potentes. Essas armas novas também estão top, viu? Um top mesmo. A Natália, vamos dar um teste nela, que a Natália tá com um level um pouco baixo, galera. Mas eu acho que dá pra ela tirar algum estrago aqui. É, deu mais ou menos. Mas tá bom. O Kent também tá foderástico, mano. Vou botar ele aqui pra dar um suporte sacata. Vamos botar o JJ aqui pra dar uma ajuda a gente. Aqui lançador, mas não vou estar lançador não, vou atacar aqui mesmo. E também tá com Firebeat, vamos dar aqui um testado no Firebeat, até que tira. Sem duelo, só pra ver. Pum. Eita! Opa! Deu um duelo, não tá na cara aqui. Boa sorte, galera. Ganhamos aqui, mas menos 3, já destruímos. Pô, tem lançador, vem pra cá. Vamos dar aqui um suporte que é a Natália, que eu acho que tá um pouco encrencada. Tivemos sorte, vai ser aqui mesmo. Na cara. Que tirar tá valendo. Opa, tirou 33 só. Tá bom, tá bom. Hans, que também é lanceiro, vai dar um suporte aqui pro Sakata e pro Kent. Aqui nesse aqui mesmo, se nós ter sorte. E aí? Opa! Rapaz, o Hans é acerteiro, viu? Acertou os 3 mísseis, cara. Beleza, Gregório, lutador. Cara, eu vou botar. Vamos botar ele pra cá. Vai enfrentar esses três aqui. Gregório aqui tá forte mesmo, então dá pra enfrentar os três. É, o lançador dele tirou mais ou menos, tá bom. Vamos botar o Ralph aqui pra dar suporte a ele também. O dois lutadores juntos é muito bom. Boa, garoto. Isso aí. Eu acho que esse cara tá com arma Ibis 3, cara. Eu vacilei ter comprado. Pareceu um mercado e eu não aproveitei. Aí acabei perdendo armas e o Enzo também. É, tá 33, tá bom. E vamos voltar o Enzo. Como é lutador, aqui já tá cheio de gente. Já dá pra dar conta. Eu, o JJ ali, já dá. Damos conta aqui. Tá pra cá, achar o carrinho no canto dele e vamos ver qual o movimento deles. Nossa, o cara quer ir pra cima. Tinha o Oz, ó. Tinha o Oz aqui. Eu tô lançando logo no Gregório, cara. 118 na cara, logo, mano. É muito injustiça. Passamos o level 33. Beleza, o maluco ali atacou o Kent. Vamos testar aqui as novas armas dele agora. Opa, deu super ainda. O rapaz ainda trocou de arma. Perfeito. Opa, menos 4. Esse aí também já era. Ainda passamos o level e ganhamos uma outra habilidade. Muito bom. O maluquinho atacou a Natália. Vamos de metralhadora de novo, né? Opa, já era. Oh, trocou de arma. Cara, 136, mano. Tá muito massa. Passamos o level. Aí, level 26. Já tá um pouco level atrás da galera. Opa, o maluco aqui atacou o Hans, ó. Deixa a bazuca zona. Erra, erra. 7-1, meu irmão. Beleza. Oh, esse maluco aqui é doido, ó. É suicida. Taca logo o JJ. Toma, super. Sem duelo mesmo. Boa, garoto. Na outra, esse cara aqui já era. Beleza. Ninguém ataca mais não, então é nóis. Vamos botar. Deixa eu ver aqui. Acho que tem um maluco aqui, vou atacar. Opa, dá pra ter um maluquinho tocado aqui que eu nem sei o que é, mas vou atacar. Olha aí, macho, é o carro, ó. Ó o pai. Ainda bem que destruímos o carro. Menos mal. Beleza, sacata aqui. Esse maluco aqui praticamente tá morto. Vamos trazer ele aqui para dar um suporte aqui os lutadores. Um ataque aqui com a Natália mesmo. Uma metralhadora mesmo.
Boa. Esse aqui também já era, é só a carcaça. Vamos acabar com esse aqui. Caramba, vamos botar assim duelo aqui. Pronto, garoto, isso aí, 380. Show de bola. Deixa o maluco aqui, ó. Uf. Vixe. Sou eu, Blackwood. Vou ajudar seu grupo. General. Rápido. A Doc 16. A Kata está tentando deixar a ilha. Ixi, o maluco aqui traiu o Oz também, ó. Ixi, eu pensei que ele era do mal, cara. Mas só o cara vai nos ajudar, ó. Beleza, então, né? Eita. Aqui, mas ataca aqui. Isso. Boa, garoto. Você é louco, mas deu o quê? Deu uns 10 tiros, foi? Ainda passamos o levo, olha. 33, muito show, muito show. Pagamos aqui um reparo, hein? Beleza. Pô. Vamos recuar um pouquinho aqui. Eu acho que dá pra atacar. E ataca ali aqui. Vamos atacar aqui, né? Que esse cara aqui, eu acho que ele tá novinho em folha. Vou botar na cara aqui. O que tirar é bom. Boa, garoto. Rapaz, perfeito. Tá bom. Beleza, Hans. Trazer o Hans pra cá. Dar um suportezinho aqui a galera. Epa, dá pro Hans matar aqui. Vou usar esse paradinho aqui. Cara mesmo. Tivemos sorte de primeira. Olha aí, só tinha 14. Ô, vacilo. Gastei um missão potente. Não, mas não destruí, tá bom. Beleza, então vou atacar aqui o Ozon. Acho que esse robôzão aqui maluco. Se nós tivermos sorte, vamos destruir ele, né? Vamos dar aqui um Daxley aqui. Daxley aqui, ó. Opa, chance de atacar primeiro. Foi. Porra, quebrou o braço já. Opa, atacamos uma vez. Mais um ele já era. Olha aí a vez do Ralph, olha. Já era o Ozon. Tivemos sorte, mata de primeiro. Senão. Ah, perfeito, cara. Deixou ele inútil agora. Esse aqui também já era. Mas não se perturba mais o Ozon. Iezinho, Iezinho, dá um suporte aqui. Não, nesse outro que isso, garoto. Vamos botar aqui na cara, né, cara? Que a gente deu um estrago grande. Ah, acertou só um, ainda tirou 10, mano. Que pode ter errado 2 mísseis. Gengs, vamos testar aqui, Gengs, esse robô novo teu aqui. Nesse maluco aqui que tá cheio ainda. Vixe. 134. Égua. Beleza, agora é a vez deles. Opa, o maluco que inventou de me atacar. Esse bicho é doido mesmo. Já era, toma um super aí, sem duelo mesmo. Cara, fez picadinho, viu? 621, viu? Top. Ok, maluco. Ixi, tem um doido ali tocado. É, eu não vi esse cara, mano. Opa, ainda bem que ele errou. Não tem problema não, que a gente vai pegar ele. Deixa eu ver, é dois aqui, né? É, tem dois ali quase destruído. Cara, vou botar o meu pra cá aqui, se aparecer alguma coisa, né? Tá o sacata aqui pra pegar esse cara aqui. Vamos usar essa outra arma aqui pra ver. Opa, ainda trocou, show de bola, cara. Cara, tá top, viu? Tá top aqui a galera aqui. Tá muito forte. Tá muito forte mesmo. Pô, Natália, dá pra vencer esse aqui, né? Vamos dar aqui um Firebeat aqui pra ver. Só o rombo aí, ó. É doido mesmo. Top. Passamos leve de novo, cara. Muito massa. Pagamos aqui o Brazen 2. Arma. Ainda tem mais gente aqui, será? Tem não. Acho que dá pra vencer aqui, né? Vamos dar aqui uma chicotada aqui. Caralho, você na cara. Pum. Caraca, meu irmão. Show, show. Bom, acho que acabou, né? Tem mais alguém? Tem ainda, tem. Ah, tem um osso. Ixi, tem um doido aqui intocado. Cara, esses caras eu não tô vendo não, é. Tem um maluco aqui pertinho da casa, hein? Tá cheio o life dele, ó. Tava. Tava aqui o maluco que acerteiro esse pô. Cara, o pô é o cara.
É, Gregório, faça as honras aí. E acabou, galera. Acabou, passamos aqui. Como vocês viram, não foi tão difícil, né? Mas os Enzo, os caras são fortes, viu? Aqui o nosso tá top também. O nosso tá bem equipado aqui. E a galera aqui tá. Por isso que ficou um pouco mais fácil, né? Mas passamos a missão aqui, tranquilo. Show de bola. Vamos ver quando a gente ganhou aqui. É, ganhamos 15 mil. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Valeu a todos e fui!